Pessoal, vim aqui à tarde ver se eu faço uma pescaria, mas tá complicado. De manhã não ventou, o tempo tava meio fechado. Agora, na parte da tarde, abriu um sol, mas junto com o sol veio um vento que tá coxando. Maretando, a água virou um barro. Não sei se vai dar pescaria não, quer ver? Só pra vocês verem que barrão que virou, ó. Já tô aqui mais uma vez no açude da ilha. As pescarias na ceva, no severo, nos aterros, tá complicado. Tá saindo tilápia, pessoal, mas só sem isca no esbarro. Como não é a minha praia, apesar de não ter nada contra quem pesca sem isca, mas eu gosto de pescar com isca. Tô numa modalidade diferente, que é saindo, batendo atrás do peixe com isca viva, no caso camarão. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa aí. Acompanha a gente, pessoal. Isquinha de camarão, ó. Rebentou. Olha, ó. Berrentou a linha. Tilapão. Arrebentou a linha no tranco. Tem tilapão aí. O vento deu uma parada. Agora vai sair peixe. Ó, tá no prego, ó. Tilapa. Opa! Ó! Ó! Primeiro, ó! Mais uma. Opa. Com vento e tudo. Ó. Beleza. Ó, isquinha de camarão, ó. Ó. Ô, lambarilosca. Ó. Sem pegar não fica.
Pessoal, fiquei aqui até agora. Peguei duas tilápias e outros peixinhos menor, esperando que esse tempo, esse vento desse uma parada, mas não parou, a água sujou demais. Eu vou sair daqui, vou no caminho aqui, ver se eu acho um outro ponto de pesca mais abrigado para continuar essa pescaria. Se esse vento parasse, ficaria ótimo para pescar aqui hoje, que o peixe está comendo. Mas infelizmente acho que não vai parar não. Vamos achar outro local mais abrigado para pescar. Olha como é que tá agitado, ó. Ó. Aqui é muito aberto, pessoal. O vento pega demais. Procurar outro local para pescar. Pessoal, tava pescando lá do outro lado. Vou vir para cá, para Gutierrez. Tem o Gutierrez, mas tem um caso de amor muito grande. Esse lugar aqui é místico. Vamos ver se a gente termina o vídeo aqui. Uma ventania danada, lá onde eu tava não teve jeito de pescar. Vamos ver se aqui sai um tilápia. Se essas pequenininhas não tivessem comendo desse jeito, pegava as maiores. Ô, jabiraca! Se não for desse jeito aqui, não tem jeito. Oi? Agora? É, ué. Aqui, ó. Se não for desse jeito, não tem jeito. Bora. Um torto bambu. Esse peixe me ama de coração. Esse peixe me adora. Ele me ama. Ó. Desgramentinho. Aqui. Isso aqui também me ama. Nunca vi gostar de mim desse jeito. Olha que bicho lindo, ó. Aê! Cará, martelo. Bicho bonito demais. Caraboi. Seu caraboi. Caraboi. Acabando a luz para gravar, pensa. Oh, ziriguidum tcham. Aqui, ó. Outro. Outro vitelão, ó. Ó. Mais um. Peixão bonito. Tigudum pra você, carazão.
tem que ir embora, né? Senão tem que acender o lampião. É. Oh, mais um caraboi. Ah, não. Talvez agora veio uma margaridinha. Ó. A saideira. Acabou a luz. Temos que ir embora. Ó. Ó o pessoal pescando. Ó. Ó. O pessoal pegando peixe ali, ó. Vai cavucando, vai saindo peixe, ó. Mostra o piau aqui, seu João. Mostra aqui, ó. Olha lá que bonito, ó. Ô, piauzão bonito, é. Olha lá, tilapa lá do lado de lá, piau aqui. Tilapa bonito, piau bonito. Chique 10, ó. Pessoal, bora. Tá escurecendo. Fim de uma pescaria muito doida. Comecei lá do outro lado, lá no açude da ilha, perto do Areado. Uma ventania danada. Consegui pegar duas tilápias lá só. Saí e vim pra cá na Gutierre, aqui do lado de cima da BR. Que é um local abrigado do vento. Maré tá menos e a gente sabe que aqui tem uns peixinhos. Consegui pegar mais duas tilápias. E é que nem eu falo, pessoal. Tá um frio desgramado, água gelada, o peixe de regime. A gente sai pra pescar. Mas sapateiro a gente não volta. Pega uma tramela, um mandio, um lambari, cará. Os cascudos beliscar, a gente pega ele. Beleza, pessoal? Sem peixe, sapateiro pra casa a gente não volta, não. Aqui é assim. Se uma no cravo, a outra na ferradura. Saiu para pescar, tem que mostrar peixe. Quero deixar um grande abraço a todos, pessoal. O frio tá aí, a água tá gelada, a pescaria tá difícil, mas a saga continua. A gente não para, não. Grande abraço a todos. Até a próxima.